Tá ansioso? Tá nervoso? Tem que ser aquela... Mas é verdade. Você tá com que idade? Tô com 22 anos. Tá bom. São novos, né? A gente tá junto desde meus 11 anos. É o destino. Muito bem. Olha lá, a cara do pai. Pai outra vez. Brincadeira, tá? Você tá gravando isso? Tá. Tá falando isso? Tá vendo aí, ó? Olha lá. Ai, meu Deus. Ali a gente vê o nenenzinho. Quem é seu médico? Ah, doutora Priscila. A Priscila. A Priscila é ótimo. Que tá a cabeça do neném, as costas, a barriguinha e a perna pra cima. Certo? Ah, a perna tá faltando? Não. É assim mesmo que a gente vê. Certo. Ela pediu pra ver a nuquinha do bebê. Pediu. Eu não sei se vai dar com essa idade. Vamos tentar. O sexo? Será que dá pra ver o Ele tá sexo? mexendo, Diego. Às vezes vê, às vezes não. Nessa fase é um pouco arriscada. Ah lá, mas tá mexendo, eu tô vendo mexer. Olha lá, Diego. Manda o neném ficar quieto, por favor. Olha lá. Fica quieto, meu amor. Olha lá, o neném Ai, vai meu ficar quieto. Deus. Obrigada, Senhor. Muito obrigada. Aí, ó. Meu Deus. Olha Tá lá. de costas. Tá de costas, barriga pra cima. Olha lá, Diego, ele empurrando, Diego. Você viu o pezinho aqui, ó? Vejo. O pezinho lá embaixo, ó. O pezinho aqui. Aham, eu vi na hora que ele empurrou aí. Eu falei que de vez em quando eu sinto umas fisgadas, eu sinto direitinho. Que dia que você vai no médico? Agora, dia 20. Dia 20, eu acho. Vamos fazer uma medida aqui, que eu tô achando o neném um pouquinho pequenininho pra fazer a nuquinha. Tá, Se não der, segunda-feira você tem que voltar. tá bom. Vamos ver, vou medir pra gente ver. Você sim. Então, hoje eu tô fazendo 11 semanas. Aqui tá dando 11 semanas e 2 dias. Então vamos combinar uma coisa? Olha só. Olha lá na TV. Olha. Vamos pôr o coraçãozinho. Aqui, ó. Tá. Como é que você chama? João. Diego. João, olha só. A gente mediu o neném da cabeça até a nádega. Todo mundo. Sim. Deu 4,5. 4,5 a gente já começa a medir a nuquinha. Sim. A nuquinha é medida de 4,5 a 8,4. Então está no mínimo do mínimo do mínimo. Então eu não estou conseguindo uma imagem tão boa. Se passar uns dias a imagem fica bem melhor. Tá ótimo. Eu tiro um retorno, você vem de novo. Tá ótimo. Mas já deu para ver que está normal. O sexo não dá pra ver, né? Não, impossível. Esse é impossível. Talvez só na próxima. Nem um 30%, um 10%? 50% homens, 50% mulheres. Vamos lá. Diego, vira pra lá que eu vou fazer uma operação. Diego, tá filmando? Tem certeza? Ó, tá, coraçãozinho agora, quer ver? Já virou aqui, ó. Olha, Diego, como é que fica mexendo, Diego? Ele já virou já, Diego. Ó, coraçãozinho. Olha lá, cara, depois coisa. Ah, tá na carinha, não é? Aham, em cima lá. É, vai estar muito ruim. Porque não para, né, doutor? É porque tá pequena a posição também. O coraçãozinho tá piscando aqui, ó. Olha lá, ó. Ó, tô vendo, tô Ó, vendo. Olha Uhum. o sanguinho no coração, ó. Tá vendo? Uhum. Tô. Vamos fazer o eletro. Agora não pode rir, não pode fazer nada. Fica paradinha. Vê. Ó. Agora pode ir. Tá vendo? Porque se você rir, você sai do lugar aí no escuro. Tá vendo? Pode rir nem chorar. Agora pode rir, pode chorar, pode tudo. Né? Então já vimos os batimentos do bebê Tá ótimo. e vimos aqui a placentinha. É um neném só. É, vamos ver se tem mais gente.